Obras de Banksy, Pat Smith e artistas de vários países transformaram a Bienal de Veneza num espaço de reflexão sobre a guerra, a imigração e a tolerância entre os povos. Nosso correspondente em Lisboa, Francisco Sena Santos, nos leva a um passeio pela Bienal desse ano, que priorizou o diálogo em meio às tensões e guerras no mundo de hoje. Está inaugurado e aberto por 6 meses o mais célebre acontecimento do calendário internacional da arte contemporânea. É a Bienal de Veneza. Vai já em 61 edições, sempre com multidões, espetáculo mediático, às vezes polémicas geopolíticas, espelho do mundo instável, sobretudo, desta vez, com a discussão em torno da decisão do presidente da Bienal, Pietrangelo Buttafuoco, de acolher entre os pavilhões de quase todos os países do mundo os 2 países que estão a ser condenados por parte da comunidade ocidental, a Rússia e Israel. Argumento de Buttafuoco: a arte deve unir, não é para dividir. O que levou a enorme contestação até da Comissão Europeia, que cortou apoios, e tudo culminou nos dias da inauguração com greves e manifestações. O embaixador da Rússia barrado pelas Pussy Riot, rock estridente, centenas de apoiantes a desafiá-lo com seios nus pintados de azul e amarelo, as cores da Ucrânia. Num outro lugar, à frente do pavilhão de Israel, desfraldadas bandeiras da Palestina e a representação de corpos massacrados. Além de que no dia da inauguração 20 países não abriram as portas dos pavilhões deles, protesto contra o acolhimento a russos e a israelitas. Agora prevalece a arte exposta nos múltiplos espaços. Nesta Bienal, que pela primeira vez teve uma mulher afro como curadora e com o tema In Minor Keys, em tons menores. E o desafio é o de baixar o volume do som do mundo para que a arte se imponha como espaço de escuta e de consenso. Que escutemos sem a disrupção de gritarias. Foco no essencial é a declaração de intenções da curadora camaronesa Koyo Kuo. Ela faleceu antes da abertura da Bienal, mas a equipa faz tudo estar como ela planeou. Logo numa entrada, o mundo todo numa sala. É o Jardim Crioulo, onde múltiplas plantas diferentes convivem sem hierarquias e a protegerem-se umas às outras. Depois, percursos vários à escolha, com uma constante: a palavra, a cadência, as pausas, os ritmos. Logo nas primeiras salas, a mostra desdobra-se em cenários de intensidade crescente, cerâmicas de artefactos negros, animalários, figuras embalsamadas com resíduos industriais, murais onde o vegetal e o humano se confundem. Em paralelo, tudo está a ser contado pelo podcast La Biennale On Air. La Biennale On Air. Também há Banksy, com a criança migrante que este britânico que faz grande a arte moral criou há 10 anos em Veneza e merece a classificação milenar de fresco, emblema dos direitos dos migrantes, dos refugiados, também denúncia dos naufrágios nas rotas do Mediterrâneo. Vemos retratada uma criança, cabelos ao vento, colete salva-vidas, segura na mão direita o caule de uma planta queimada arrancada da terra, na mão esquerda uma tocha de sinalização rudimentar, da qual se levanta uma coluna de fumo. A criança está de pé, mas as pernas estão imersas na água. Este mural, obra frágil e poderosa, foi restaurado depois de, na última década, ter ficado parcialmente dentro d'água, com algas e mexilhões aos pés. Está agora protegido por uma caixa de vidro com ar-condicionado dentro e que neste fim de semana foi destacado da parede e viajou pelo Grande Canal e em volta da Giudecca de Veneza. Num palácio na beira do canal está Red Sky Falls. É a mostra no pavilhão de Portugal, cruza tecnologia, ciência, arte e som. Os estrondos de movimentos sísmicos é a criação de Alexandre Estrela. O cardeal José Tolentino de Mendonça, curador da presença da Santa Sé, escolheu o tema O ouvido são os olhos da alma. Junta a voz de Carminho, a pintura poética de Hilda David, as artes multimédia de Brian Eno, a experiência acústica e coreográfica de Meredith Monk e a criadora total que é Patti Smith, que ao entrar no pavilhão da Santa Sé se pôs espontaneamente a cantar esta oratória por um mundo melhor. I was a vision and I saw everything, a future for all, and we were free, we needed each other,
It was beautiful. É assim a proposta desta Bienal até 22 de novembro em Veneza: baixar o tom, ouvir com calma, vontade de um mundo melhor para todos.